Olá, meus queridos, muito bom dia, Black Fridays. Já fez sua comprinha hoje? Sexta-feira, 24 de novembro de 2023. Mas o mais importante não é nem o Black Friday, sim que hoje tem Stock Pickers. É, excepcionalmente, às 15 horas, recebendo o Ricardo Lacerda, o CEO da BR Partners. O cara que está no epicentro do mercado, sentindo a temperatura e sabendo exatamente como que estão as perspectivas para o ano que vem. Em termos de ofertas, fluxos, como que as empresas estão se comportando, enfim, não deixe de acompanhar. Ontem a Bolsa fechou em alta de 0,43 aos 126.575 pontos, já marcado por um menor volume de negociação, né, 15 bi e 300, já que a Bolsa norte-americana ficou fechada por conta do feriado de Ação de Graças. Por aqui, a Vale caiu 0,63, acompanhando a queda do minério de ferro em Dalian de 0,86, realizando uma correção e também com novas sinalizações de que o governo chinês pretende controlar o preço da commodity, tipo de notícia que sempre surge quando o minério fica muito tempo acima de um patamar importante. Já as ações do Bradesco subiram quase 3%, com o mercado recebendo bem a mudança no comando do banco que anunciou seu novo CEO. Já o dólar fechou em alta de 0,11 a R$ 4,91. A Enel Brasil anunciou ontem a indicação de Antônio Scala como Country Manager, em substituição a Nicola Cotugno, que deixou o cargo para se aposentar após 5 anos no comando da subsidiária brasileira do grupo italiano. Já era para ter ocorrido essa movimentação, porém, Cotugno foi definida pela empresa ali, né, a sua permanência até o momento atual, devido aos problemas com as fortes chuvas, os temporais que levaram mais de 2 milhões de clientes paulistanos a ficarem sem energia por mais ou menos ali 2-3 dias. Na Argentina, o presidente eleito Javier Milei conversou com o ex-presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, que o parabenizou pela vitória no segundo turno de domingo e antecipou que viajará a Buenos Aires para uma reunião. Trump disse que a vitória por ampla margem nas eleições teve um grande impacto a nível mundial. Já Israel e o grupo terrorista palestino Hamas deram início ao cumprimento do acordo e suspenderam os combates na faixa de Gaza às 7 horas da manhã dessa sexta-feira, ou 2 horas da manhã no horário de Brasília. O cessar-fogo é uma das disposições do primeiro grande pacto firmado entre os dois desde que passaram a se enfrentar cerca de um mês e meio atrás. Tanques militares de Israel começaram a deixar Gaza após o início da trégua. O pacote inclui a libertação de 50 pessoas sequestradas por terroristas ao longo dos próximos 4 dias. Quanto à abertura de hoje, os futuros de Nova York e bolsas da Europa operam de forma mista, mas melhorou um pouquinho nesses últimos minutos, tá? No retorno do feriado de Ação de Graças, com investidores atentos ao PMI dos Estados Unidos e falas do presidente do Banco Central Europeu, a Christine Lagarde. Os mercados nos Estados Unidos terão um dia de negociação mais curto, tá? Eles fecham às 15 horas, então a liquidez não deve voltar com força total ainda hoje. Quanto ao Brasil, os investidores repercutem o novo plano estratégico da Petrobras e esperam um pronunciamento marcado por Haddad para as 9 horas. O tema não foi informado, né? A agenda do ministro foi atualizada após surgir a informação no início da noite de ontem de que Lula teria se decidido pelo veto total da PL da desoneração da Folha, num forte sinal de apoio à equipe econômica no seu esforço para equilibrar as contas públicas. Quanto aos índices futuros, então, Dow Jones e S&P Nasdaq que sobem respectivamente 0,26, 0,14 e 0,01. Lembrando que tem uma gordurinha, né, da sessão de ontem aqui para ser tirada na sessão à vista, devido a bolsa não ter funcionado nos Estados Unidos. Já nas commodities, o petróleo do tipo Brent sobe 0,34, 81 dólares e 71 centos. E nós temos o minério de ferro em Dalian subindo 0,61 a 137 dólares e 94 centos a tonelada. Em Singapura teve uma alta de 0,6, tá? Quanto às criptos, Bitcoin avança 0,34 a 37.600 dólares e o Ethereum ultrapassa os 2.100, subindo agora 1%, já avançando mais 6,4 nos últimos 7 dias. Quanto ao noticiário? Bom, a Petrobras anunciou seu novo plano estratégico, então, referente ao quinquênio de 2024 a 2028, pretendendo investir 102 bilhões de dólares nos próximos 5 anos, o que é um nível de investimento bem em linha com o que o mercado projetava, né, que era de 100 bi, mas crescendo 31% em relação ao plano anterior de 2023 a 2027, que era de 78 bilhões de dólares.
Não se esqueçam, né? O Vitor Duarte, CEO da Suno, participou do último Stock Pickers e disse: o Brasil não tem capacidade de realizar construções dessa magnitude nesse período de tempo. Algo, um insight interessante. Do montante, então, 91 bi serão destinados a projetos em implantação e 11 bi compostos por projetos em avaliação sujeitos a estudos adicionais, financiabilidade, antes do início da contratação e execução, tá? O CAPEX do segmento de exploração e produção representa 72% do total, seguido pelo refino, transporte e comercialização com 16%. Gás e energia e baixo carbono com 9%, corporativo terá ali 3% do total. Visando investir e desenvolver o seu nível de produção, né? Então, Petrobras pretende atingir em 5 anos a produção ali de 3,2 milhões de barris equivalente de óleo por dia e por aí vai. Quando a gente vê, em geral, assim, a análise do mercado, o BBI mesmo disse: em suma, não vemos grandes surpresas negativas, apesar do aumento do plano de investimento de 5 anos. Conforme mencionamos anteriormente, ainda vemos grandes chances da Petrobras pagar um dividendo complementar relacionado a 2023 de aproximadamente 5 bilhões de dólares, resultando ainda num dividend yield elevado para o ano seguinte, né, para 2024. Então, não assustou, até no pré-mercado, as ações da Petrobras estão operando próximas à estabilidade, tá? Segundo a notícia, o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, defendeu ontem à noite a decisão do governo de manter o plano de déficit primário zero nas contas públicas. Campos Neto afirmou que hoje o mercado não acredita que o governo conseguirá atingir esse objetivo, mas que é necessário persistir para sinalizar que há esforço do executivo em cumprir sua meta fiscal. Por fim, o presidente do Conselho Diretor do Instituto Aço Brasil, Jefferson de Paula, disse ao broadcast que as importações de aço nesse ano devem crescer em 48,6%, de uma estimativa inicial de apenas 2,5%. Então teve uma enxurrada, né? O setor foi surpreendido pela onda de importações, principalmente da China, que segundo Jefferson tem práticas predatórias. E agora a gente tem que esperar para ver se vão, de fato, implementar algum tipo de tarifa, né? No mundo tem uma meio padrão, que é uma alíquota de 25%, e que o setor está implorando porque realmente está perdendo muito mercado para os chineses. Essas são as principais notícias de hoje. Bom dia, bons negócios e até mais. Tchau, tchau.